Chegou o Fastbook. Esse Fastbook aqui é o Fastbook do aniversário da Ana Júlia, de 2 anos. As melhores fotos do ensaio que fizemos da Ana Júlia com a família dela. O Fastbook, ele é um álbum laminado. No mesmo álbum, nós também colocamos as fotos do aniversário da Ana Júlia. Todas as fotos escolhidas pela mamãe e papai da Ana Júlia em um lindo álbum Fastbook, um álbum laminado. Esse álbum aqui, ele é um álbum exclusivo aqui da Fotoloja Fênix.